demora demais, eles estão demorando demais a matar os outros, cara. Então são três pessoas e eu acho que eles ficam muito estratégia, muita conversa. É? Esses tiros que tomando aí, como é que você faz? Tô fugindo. Caiu. É. Caiu por terra, aquela teoria de que ninguém atira em barco andando de ré. É porque eu tava com o barco errado, eu cheguei com o barco errado. Ah, então dá rare então aí.